amados ouvintes, preciosos ouvintes, sejam muito bem-vindos à Rádio Jesus is Lord. 105.13, 105.9 FM, transmitindo diretamente de Nakuru, Quênia. Transmitindo diretamente do centro do avivamento na Terra. O único lugar da Terra onde neste final de semana o Senhor Deus Todo-Poderoso Jeová Yahweh visitará os seus dois mais poderosos profetas na super mega gloriosa e histórica reunião de cura e avivamento em Menengai 3. O meu nome é pastora Luciane Toledo, de São Paulo, Brasil. E eu tenho o imenso prazer de ser a sua anfitriã neste abençoado programa Carta para as Nações de Língua Portuguesa. Bem-vindos a bordo. Que o Senhor os abençoe. Amados povos e nações de língua portuguesa, o último avivamento, a última glória, o último derramar do Espírito Santo, prometido no livro de Ageu, capítulo 2, e no livro de Joel, capítulo 2, já explodiu na terra. O mais prometido avivamento, o último, antes do arrebatamento da igreja, quando o Senhor Deus viria para preparar a igreja para introduzi-la finalmente no eterno e glorioso reino de Deus. O último derramar do Espírito Santo para purificar a igreja, para vesti-la de linho finíssimo, resplandecente e puro. Para prepará-la, igreja gloriosa, sem mácula, sem ruga, para um só esposo, que é Cristo. Amados povos e nações de língua portuguesa, ouçam os mensageiros que preparam o caminho do Senhor. Os mensageiros enviados por Deus Pai para preparar a igreja de Cristo para o arrebatamento já estão andando na terra. Amados irmãos, no livro de Malaquias, capítulo 3, versículos de 1 a 3, o Senhor Deus faz uma declaração fantástica. Ele deixou escrito na sua palavra que ele enviaria um mensageiro para preparar o caminho do Senhor. E ele o chama de mensageiro da aliança. Em outras versões, ele o chama de
anjo da aliança. E ele diz: eis que eu envio o meu mensageiro, que preparará o caminho diante de mim. De repente, virá ao seu templo o Senhor a quem vós buscais, o anjo da aliança, o mensageiro da aliança, a quem vós desejais. Eis que ele vem, diz o Senhor dos Exércitos. Versículo 2: mas quem suportará? Quem poderá suportar o dia da sua vinda? E quem poderá subsistir quando ele aparecer? Oh, aleluia! Por quê? Por que tanta expectativa? Tanto aviso? É porque ele vem como fogo consumidor. Ele vem como fogo do ourives e como a potassa dos lavandeiros. E como que ele preparará o caminho do Senhor? O que ele fará? Versículo 3: assentar-se-á como derretedor. Fogo derretedor e purificador. Fogo purificador de prata. Veja o que ele fará, meus irmãos. Qual é a grande missão do mensageiro de fogo, que nós sabemos muito bem que é Elias, o mais temível, o mais glorioso profeta de Deus? Ele purificará os filhos de Levi. Aleluia! E nós sabemos muito bem que os filhos de Levi é a classe sacerdotal, é a tribo sacerdotal. E nós sabemos pelo livro de Apocalipse, capítulo 5, que a igreja é uma igreja sacerdotal. Porque ele diz: porque compraste para Deus homens que procedem de toda tribo, língua, povo e nação, e para o nosso Deus os fizeste reino e sacerdotes. Aleluia! Pois eis que o mensageiro da aliança, ele vem como derretedor, como purificador, como fogo do ourives, potassa dos lavandeiros. Estas coisas, amados, falam de um processo de purificação muito, muito intenso. Falam de fogo e de ácido. Dois processos de purificação
muito profundos, muito intensos, para realmente remover toda a escória, para remover toda a impureza, para remover toda a mancha. Então, aos poucos, esta palavra vai abrindo diante de nós, porque nós sabemos que João Batista veio como precursor do Messias, quando ele veio como Cordeiro de Deus. E o precursor do Messias, em sua primeira vinda, para oferecer-se a si mesmo como propiciação pelos pecados de todos os homens, pelo pecado do mundo, ele diz: eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Ele veio humilde, sem beleza, sem formosura, o mais desprezado dentre os homens. Não fizemos nenhum caso dele, porque não imaginávamos que o grande Messias de Israel, o libertador, viria de uma forma tão humilde, tão desprezado, tão pequeno. Mas, amados irmãos, no mesmo livro de Malaquias, capítulo 4, versículos 5 e 6, ele dá uma segunda informação a respeito de Elias. Oh, aleluia! Nós já entendemos que na sua primeira vinda, o grande Messias de Israel veio como homem. Mas agora, nesta vinda para buscar a igreja, quando ele não porá os pés nesta terra, ele virá como ladrão. Ele virá para encontrar a igreja, a sua noiva, nos ares. Desta vez, amados irmãos, ele vem como rei, glorioso, vitorioso, sobre todas as potestades infernais, vitorioso sobre o mundo, o pecado, a carne, o diabo, e finalmente vitorioso sobre a morte. O nosso campeão, ele venceu. E neste tempo, ele envia novamente Elias para preparar o caminho dele, para preparar a noiva dele, para remover a noiva, a igreja amada, comprada com sangue, para removê-la da apostasia mortal na qual ela está afundada, para removê-la da morte espiritual, para arrancá-la dos dentes, das garras dos falsos profetas, dos falsos apóstolos, dos falsos evangelistas, os obreiros fraudulentos, que introduziram heresias mortais, o evangelho falso, o evangelho mortal,
da prosperidade destes últimos tempos. Elias vem agora como precursor do rei. Ele vem como fogo consumidor. Ele vem com uma terrível língua profética, a língua do próprio Deus, que sai como uma espada afiada de dois gumes, para separar, para fazer separação do remanescente santo, para ferir as nações. Sendo ele o precursor do rei, ele vem com pompa, ele vem agora com glória, ele vem revestido do poder e da autoridade de Deus Pai, para preparar o caminho do Senhor e preparar a noiva do Senhor. Então, amados irmãos, no livro de Malaquias, capítulo 4, versículo 5, ele agora determina o tempo da segunda vinda do Messias. Quando ele, Elias, deveria vir para restaurar todas as coisas. Restaurar o altar do Senhor. Restaurar o verdadeiro evangelho. A verdadeira redenção eterna de Deus. Em Cristo Jesus, nosso Senhor. O evangelho da cruz e do sangue. O evangelho eterno. Que foi substituído por um falso evangelho. Elias deveria vir novamente antes do grande e terrível dia do Senhor. Ou seja, Elias viria novamente antes da grande tribulação. Antes do arrebatamento da igreja. Oh, que grande amor nos tem o Pai, que, assim como o apóstolo Paulo já tinha avisado no livro de 2 Tessalonicenses, capítulo 2, que o tempo quando o Messias viria seria o tempo da grande apostasia, o grande desvio da verdadeira fé. E também Jesus avisa no livro de Mateus, capítulo 24, que os dias que antecederiam a sua vinda seriam como os dias de Noé. Seria uma geração totalmente pervertida, uma humanidade que não conhece mais Deus, que o abandonou totalmente, uma humanidade madura para o juízo de Deus. Mas este grande amor de Deus, que deixou escrito na sua palavra, que mais uma vez ele enviaria o socorro, ele enviaria um mensageiro celestial, que repentinamente, quando não estávamos esperando, ele chegaria ao templo do Senhor.
revestido do poder e da autoridade do Senhor, para expulsar os vendilhões, para expulsar aqueles que estavam fazendo comércio do preciosíssimo sangue de Jesus e vendendo muito barato a graça de Deus, a salvação de Deus, fazendo comércio de almas, como está escrito no livro de 2 Pedro, capítulo 2. Este glorioso mensageiro que o Pai nos enviou para preparar o caminho do Senhor, para preparar a noiva do Senhor, para restaurar o altar, o santo altar do Santo Deus de Israel. Este mensageiro já está andando na terra. Amados povos e nações de língua portuguesa, sempre estudamos sobre os avivamentos anteriores e sabíamos que viria o último avivamento, porque o Senhor prometeu no livro de Joel, capítulo 2, versículos 23 e 24. Ele prometeu que viria uma última chuva. O Senhor prometeu no livro de Ageu, capítulo 2, que a glória da segunda casa seria maior do que a primeira. O Senhor prometeu no livro de João, capítulo 2, que o último vinho seria mais poderoso, mas que ele seria reservado, preservado até o final, até o último tempo. Então, amados irmãos, todos nós sabíamos e estávamos aguardando este último avivamento, mas não sabíamos como que ele viria, como que ele seria. Amados, quem estudou os avivamentos que o Senhor trouxe na terra para fazer acender novamente o fogo santo, para restaurar os enganos e as mentiras e trazer de volta o verdadeiro evangelho, para fazer a luz resplandecer? Nós sabemos muito bem que estes avivamentos vieram e foram. Não foram preservados. E no final, acabaram sendo corrompidos. E se perdeu. Não durou nenhuma geração. Não chegou à segunda geração. Tamanha corrupção do coração do homem. Tamanha fraqueza que sucumbe à carne, ao pecado, ao orgulho, e assim é corrompido e perde-se. Mas eu tenho grandes notícias hoje. Aleluia! O Senhor Deus Todo-Poderoso, quando ele avisou
queria derramar o último avivamento. Ele não iria correr riscos. Como que o Senhor poderia derramar todo o seu poder, toda a sua glória em uma geração de pregadores, de profetas e pastores apóstatas, escravos do pecado, suscetíveis aos enganos do diabo, escravos dos prazeres deste mundo, que não manifestam a santidade absoluta de Deus. Como que o Senhor Deus iria derramar esta glória sobre aqueles que em algum tempo seriam manipulados pelo diabo? Não, amados irmãos, graças a Deus, não. Quanto que nós devemos adorar a Deus, porque Ele amou o mundo de tal maneira que Ele enviou o seu próprio Filho. Ele o entregou o justo pelos injustos, o santo pelos pecadores. Deus enviou o seu próprio Filho. Quando se trata da nossa salvação, o Senhor Criador dos céus e da terra, Jeová Elohim, o nosso Criador, Ele não corre riscos. Ele não usa seres humanos normais. Eu já falei isso muitas vezes, como um entendimento vindo diretamente do Espírito Santo. Quando chegou o tempo da luz vir ao mundo, do Verbo de Deus se fazer carne e habitar entre nós, Deus não usou nenhum profeta de Israel. Deus não usou nenhum fariseu, nenhum saduceu. Deus não usou nenhum religioso do tempo quando o Messias devia vir para preparar o caminho dele. Na verdade, todos eles o rejeitaram. Eles não o receberam, eles não o reconheceram. Como que eles poderiam ter sido usados para preparar o caminho do Senhor? Deus enviou o seu próprio profeta. Deus o fez nascer de forma sobrenatural, porque a mãe de João Batista era estéril. Quando chegou o tempo, Deus preparou o seu próprio profeta. Aleluia! Como que a igreja não está enxergando isso? Agora,
quando chega o tempo de preparar o caminho do Senhor, de preparar agora uma noiva pura, sem mácula, sem ruga, uma noiva que é conforme a imagem de Cristo, pura como Ele é puro, santa como Ele é santo, gloriosa como Ele é glorioso. Novamente, Deus envia o seu próprio profeta. Deus prepara o seu próprio profeta e o envia. Quem que ele envia? Os mais temíveis, os mais ferozes profetas de Israel, que nós sabíamos que viriam para Israel, como está escrito no livro do Apocalipse, capítulo 11. Ele o chama de as duas testemunhas, os mesmos que aparecem com Jesus no Monte da Transfiguração, como duas testemunhas do Messias, diante dos apóstolos que Jesus escolheu para presenciarem aquela tremenda reunião, sabendo o Senhor que em poucos dias ele seria entregue e que os apóstolos não iriam entender o que aconteceu, que os apóstolos iriam duvidar como os outros. Mas se ele é o Messias, por que que ele está sendo preso agora? E está sendo condenado como malfeitor? Ele que fez tantos milagres, tanto poder de Deus ele manifestou, como que agora ele está se entregando como um cordeiro, como um fraco? O Senhor sabia que os discípulos não iriam entender. Então ele providenciou aquela tremenda reunião. Ele levou 3 dos discípulos mais chegados, e ali, e naquele lugar, ele trouxe as suas duas testemunhas, os seus 2 maiores, mais poderosos, mais temíveis profetas, Moisés e Elias, e o Messias no meio deles. E eles conversavam a respeito dos eventos futuros em Jerusalém. Amados irmãos, está registrado na Bíblia que aquelas duas testemunhas eram Moisés e Elias. Os discípulos os reconheceram. Mas como que eles os reconheceriam se eles não os conheciam? Acaso o Espírito Santo não estava atuando poderosamente? Quem revelou para Pedro, João e Tiago que aquele
aqueles dois homens que apareceram vivos. Vivos! Em corpos gloriosos, transfigurados como Jesus. Como que eles sabiam que era Elias e Moisés? Os dois profetas que simbolizam Moisés, a lei, Elias, os profetas. Toda a lei e os profetas estavam bem ali, testemunhando: este é o Messias, é Ele. Não se deixem enganar, nem se assustar e escandalizar com aquilo que vai acontecer daqui a alguns dias, porque este é Ele. Aleluia! Amados irmãos, Deus não muda. E eu digo, infelizmente, o homem também não muda. Neste tempo, quando agora chegou o tempo do fim, o tempo do fechamento desta era e desta dispensação da Igreja dos Gentios, chegou a hora da consumação dos séculos, quando o Senhor agora vai fazer uma tremenda separação. O Senhor vai separar as ovelhas dos bodes. E Ele vai separar ainda entre ovelhas e ovelhas. O Senhor vai fazer uma separação entre as virgens sábias e as virgens tolas. E neste tempo, quando a igreja não conhece mais o seu próprio Redentor e a redenção que Ele trouxe, novamente o Senhor envia as duas testemunhas. E Ele diz: de repente virá ao seu templo. Ou seja, quando a igreja não está esperando. E no livro de Malaquias, capítulo 4, no versículo 4, Ele avisa quem virá: Moisés. Lembrem-se da lei de Moisés. E no versículo 5, Ele diz: Elias. As duas testemunhas que vieram repentinamente quando a igreja não está esperando, mas novamente para cumprir uma missão infalível: restaurar o altar do Senhor, restaurar o verdadeiro evangelho da cruz e do sangue, restaurar a noiva de Cristo, fazer resplandecer a maravilhosa luz do Senhor e purificar esta igreja com fogo refinador e anunciar o verdadeiro Messias. Testemunhar a respeito do verdadeiro Deus de Israel e o verdadeiro Messias de Israel, Yeshua HaMashiach, aquele que é santo, aquele que, para que nós não perecêssemos, Ele se entregou e derramou o seu sangue
para comprar uma igreja santa. Não este Jesus que não se importa com o pecado, que está misturado com o mundo. O apóstolo Paulo avisou muito bem, no livro de 2 Coríntios capítulo 11, que a igreja estava sendo enganada exatamente como Eva foi. Ela se apartou da simplicidade da devoção a Cristo Jesus. E o Espírito Santo chora neste capítulo. No versículo 2, quando ele diz que eu queria preparar-vos como igreja pura para um só esposo, que é Cristo. Mas infelizmente eu estou vendo que a mente de vocês já está sendo corrompida. Paulo, pouco depois de Cristo, ele já fala ali claramente que os coríntios tinham aceitado, abraçado, recebido outro evangelho, outro Jesus, outro Espírito, que não foi o que Paulo pregou para eles. E mais para frente, no mesmo capítulo de 2 Coríntios, capítulo 11, quando ele chega no versículo 13, ele diz: porque os tais são falsos apóstolos, obreiros fraudulentos, transformando-se em apóstolos de Cristo, transformando-se, mas são falsos. 14. Não é de admirar, porque o próprio Satanás se transforma em anjo de luz, com L minúsculo. Versículo 15. Não é muito, pois que os seus próprios ministros se transformem em ministro de justiça. Eles fingem ser ministros de justiça. E o fim deles será conforme as suas obras. Amados irmãos, este é o tempo. Como que Deus poderia derramar todo o seu poder sobre esta igreja deste tempo? O verdadeiro mensageiro da aliança, os verdadeiros mensageiros que preparam o caminho do Senhor, os únicos que podem preparar a igreja, porque eles vieram revestidos de poder e autoridade para isso, os únicos que vieram com a gloriosa missão de levar a igreja em segurança até o arrebatamento. E quando eu digo em segurança, eu estou dizendo que há terríveis oposições do inferno. Satanás vai usar todo o seu potencial e o seu arsenal maligno para tentar impedir o remanescente santo de entrar no reino de Deus. Isto não é uma brincadeira, amados irmãos.
é a eternidade de cada alma que está andando na terra hoje, que está em jogo. Mas infelizmente, nós estamos vendo que quando o Senhor envia os seus próprios mensageiros, os mensageiros da restauração, os mensageiros do arrependimento, os mensageiros da justiça, os mensageiros da santidade, esta geração de religiosos cristãos não os recebem e não os reconhecem. Se eles não os reconhecem, é porque eles também não conhecem o Senhor que os enviou. Não conhecem o Messias que eles estão anunciando, que eles estão trombeteando aos quatro cantos da terra e no universo, que está vindo. Amados irmãos, maravilhosamente, gloriosamente, o último avivamento está explodindo na nação do Quênia. Estou aqui vivenciando tempos tremendos. Quando agora, desde o dia 28 de julho do ano de 2019, quando o Senhor reuniu às pressas todo o seu povo no altar principal de Yahya Kilimani, quando o Senhor convocou uma Assembleia Santa e incluiu toda a igreja no Quênia e toda a igreja em toda a terra, ele reuniu um povo através da internet, e ali o Senhor, através dos seus dois mais temíveis e mais poderosos profetas, liberou uma palavra eterna. Uma palavra crucial para a igreja, que é a purificação pela qual a igreja tem que passar para poder encontrar Deus face a face. A última palavra, a palavra final, a purificação final. Quando o Senhor agora está restaurando a adoração, a igreja sacerdotal, os adoradores que ele veio comprar com seu próprio sangue, como ele avisou a mulher samaritana no livro de João, capítulo 4. O Pai procura adoradores. Eu vim para comprar com meu próprio sangue adoradores que adoram o Pai em espírito e em verdade, porque eu vou me entregar. Este grão de trigo cairá na terra e morrerá para gerar uma multidão de novas criaturas espirituais, conforme a minha própria imagem e semelhança. E então, amados, os dois mensageiros da eternidade, os dois mensageiros da justiça e da santidade de Deus, já estão purificando a igreja
para entrar no reino de Deus em adoração. Comparecer diante do Senhor em adoração, como está escrito no livro do Apocalipse, capítulo 7. Para celebrar o Cordeiro de Deus, o vitorioso Rei dos Reis e Senhor dos Senhores. Como os irmãos podem ver, os preparativos para o arrebatamento já estão a todo vapor e chegando ao seu ápice, chegando aos finalmente. E desde o dia 28, quando esta tremenda reunião aconteceu, esta tremenda palavra foi liberada, e o Senhor confirmava as palavras com sinais e maravilhas tremendos que as pessoas do lado de fora da tenda registravam com seus celulares. E a todo momento, a reunião era interrompida por gritos. Gritos de surpresa, gritos de espanto. Pessoas que corriam o tempo inteiro. Olha isto, olha o que eu peguei, olha o que eu fotografei, olha o que eu filmei. Como não podemos enxergar isto? E naquela reunião, os dois tremendos profetas do Senhor, eles liberaram uma palavra de bênção. Eles avisaram que a partir daquele momento, o Senhor iria começar a tirar as enfermidades do seu povo. Amados irmãos, os mensageiros da eternidade avisam muito bem que é o Senhor quem tira as enfermidades. Deus está usando a boca deles para decretar esta cura. Mas eles avisam: o Senhor vai tirar as enfermidades do seu povo, porque o Senhor vai restaurar o seu povo. O Senhor vai restaurar a tenda caída de Davi, os adoradores. E desde aquele dia, amados irmãos, esta simples palavra, este simples decreto, já fez milagres tremendos em diferentes pontos desta nação. Ele enviou a sua palavra, e esta palavra está correndo e está operando exatamente o que ela diz. Não está caindo por terra. Até este dia, quando eu estou falando, 15 grandes milagres já aconteceram. E os poderosos profetas do Senhor solicitaram desta tradutora, desta serva, um programa diário para os povos e nações de língua portuguesa, para transmitir o que a Rádio Jesus Lord está transmitindo a cada dia destas últimas semanas. Todos os milagres. Amados, quando os tremendos profetas do Senhor me solicitaram este programa, ainda não tinham acontecido todos estes milagres. Mas logo em seguida começaram a acontecer. E o Senhor faz questão que os povos e nações de língua portuguesa saibam que o Senhor está fazendo maravilhas nesta nação que abraçou os mensageiros de Deus, que abraçou o arrependimento, que abraçou a justiça e a santidade,
e está andando em total obediência à instrução do Senhor através dos seus servos. O Senhor quer que os povos e nações de língua portuguesa saibam que eu seja uma testemunha de que estes povos souberam que o Senhor está operando milagres inacreditáveis, sem que estes mensageiros toquem fisicamente em ninguém. Estes milagres têm acontecido já há bastante tempo, mas agora está atingindo um ápice, e o Senhor está avisando que a visitação dele neste final de semana, na super mega gloriosa histórica reunião de avivamento e cura, que vai acontecer em Menengai, Nakuru, será incomparável. Vai abalar a terra, a igreja e o universo. E que esta tremenda visitação ninguém pode perder. Porque é assim que o Senhor iria manifestar o último avivamento. Com tremendo poder, sinais e maravilhas. Autoridade do próprio Deus para expor o pecado e então destruí-lo. Autoridade do próprio Deus para expor os falsos profetas, os falsos apóstolos, os falsos pastores e evangelistas na Santa Igreja de Cristo, que desviaram a igreja para passá-los ao fio da espada, para reduzi-los a nada. Então, amados povos e nações de língua portuguesa, desperta, ó tu que dormes. Levanta-te dentre os mortos e Cristo te iluminará. Pois que eis que chegou a hora em que os mortos ouvirão a voz do Filho de Deus. E os que a ouvirem viverão. Porque o próprio Deus está falando. A voz do Senhor está ressoando em toda a terra e em todo o universo, através dos seus poderosos mensageiros. Que outra voz pode decretar terremotos e eles acontecem? Podem convocar os furacões e eles vêm. Podem chamar o mar para sair do seu lugar e ele vem. Podem decretar enfermidades e pragas e elas vêm. Podem falar com as pernas aleijadas e elas ouvem e andam. Podem falar com os ouvidos surdos, eles ouvem e abrem. Podem falar com o vírus da HIV/AIDS e ele ouve e bate em retirada. Pode falar com a lepra, ela ouve e vai embora. Pode falar com as águas amargas, elas ouvem e ficam sãs, saudáveis. Pode pegar as estrelas de nêutrons e chocá-las no universo e abalar todo o universo. Que outra voz pode falar assim? Acaso não está falando Deus com esta geração? Salmo 50 diz: fala o poderoso Deus. Ele intima os céus lá em cima e a terra para julgar o seu povo. Amados povos e nações de língua portuguesa, quem tem ouvidos para ouvir, que ouça. Quem tem um coração para entender, que entenda.
E que o Senhor dê espírito de sabedoria, entendimento e temor do Senhor, para que todos agora saibam que o tempo acabou, o Messias está vindo, e os mensageiros que preparam o caminho estão bombardeando a nação do Quênia e a terra com grandes e tremendos milagres. Até mesmo no Brasil, já tivemos milagres maravilhosos, dos quais eu falarei no próximo programa. Muito obrigado por ouvir este programa. Que o Senhor os abençoe. Shalom.